Tá no Ar Campinas. Oferecimento Vila Real. Veículos de todas as marcas. 0 quilômetro, a pronta entrega. Ótima tarde para você que a partir de agora está na nossa companhia no Tá no Ar Campinas nesta segunda-feira, 19 de dezembro de 2022, reta final do ano. E é claro que o Tá no Ar Campinas começa mais uma semana desejando para você uma excelente, abençoada tarde de segunda-feira, uma excelente, abençoada, iluminada semana para você. Vamos juntos? Deixa eu perguntar aqui, minha amiga, meu amigo, tudo bem com vocês? Passaram bem o final de semana? Tudo em ordem? Vamos nessa? Olha só, Tá no Ar Campinas, não pare, já começa a semana trazendo um primeiro destaque aqui, a primeira informação, porque o que está acontecendo? O Aeroporto Internacional de Viracopos, município de Campinas, aeroporto famoso, registrou um atraso nesta manhã de segunda-feira. Coloca a imagem na tela para a gente poder ilustrar.